Olá! Hoje eu vou passar para vocês um motivo bem fácil, tá? Eu vou começar com um laço mágico aqui. Vou subir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 correntinhas. Vem aqui no um lacinho mágico e faço um ponto baixo. Novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 correntinhas, venho aqui no laço mágico e faço um ponto baixo. E assim eu vou seguir fazendo até completar 12 arquinhos desse daqui. E ele vai ficar assim, desta forma aqui, tá? Aí você pode cortar o fio e arrematar. Com esse motivo, você pode fazer várias coisas, você pode fazer xale, pode fazer blusa, pode fazer, né? Bom, diversos trabalhos, tá bom? Até tapete. Eu acho que ficaria bem bonito. Então, para emendar é muito fácil, né? Você faz as pétalas. E aqui eu fiz 2, 4, 6, 8 e aqui eu subi 9 correntinhas. Então, eu vou prender aqui, né? Bem no meio. Eu faço assim com a agulha que é mais fácil, tá? Aí eu prendo aqui em cima com um ponto baixo. Aí eu vou fazer novamente, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Venho aqui no lacinho mágico e faço um ponto baixo. Aí subo novamente, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E vou prender mais um, o próximo, tá? Eu estico ele aqui assim, tá? E aqui esse pontinho aqui, eu faço um ponto baixo. E faço novamente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Volto aqui e faço um ponto baixo no arquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Venho aqui novamente e prendo no seguinte, tá? Então é bem fácil mesmo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Venho aqui e faço um ponto baixo. E agora é só seguir fazendo, tá? Até completar, eu vou prender só três, tá? Só seguir fazendo, vai completar aqui os 12 arquinhos. Vai ficar preso assim, dessa forma aqui, tá bom? Na hora que eu for arrematar aqui, aqui eu fiz um ponto baixo. Eu venho aqui, ó. Nessa primeira correntinha, eu faço um ponto baixíssimo aqui, faço uma correntinha e já posso cortar o fio, tá bom? No próximo vídeo, eu mostro para vocês como eu fiz o meu peixinho pegador de panela com esses motivos, ok? Então, se vocês gostaram, deixa meu joinha. Até a próxima. Obrigada, beijos. Fica com Deus. Tchau.